O governador, ele tem as competências parecidas com a do presidente em âmbito regional. Só que o governador, ele não atua no âmbito internacional, porque o Estado tem autonomia e não tem soberania. Então, o governador lhe cuida das pastas de finança, tributação, saúde, educação, transporte. Como o presidente, o governador também não é um super-homem ou uma super-mulher. Ele é auxiliado por secretários de Estado. Então tem o secretário de Educação, da Segurança Pública. Ele não cuida das Forças Armadas, mas ele cuida da Segurança Pública, Polícia Militar e Bombeiros Militares, principalmente. A Educação do Estado. Também existe um secretário que cuida da pasta das faculdades, das universidades estaduais, das escolas públicas, pertencentes ao Estado. Então, como no presidente, você também tem que prestar atenção quem é o vice-governador. Então você vai escolher o governador, o vice-governador, o partido que ele pertence, a ideologia do partido e quem será a equipe desse candidato a governador. Se o governador deixar o cargo nos dois primeiros anos, tem eleição direta. Nos dois últimos anos, a eleição é indireta pela Assembleia Legislativa. E só para lembrar, o Distrito Federal também tem governador. O Distrito Federal é uma mistura de Estado com município, mas ele tem governador e tem a Câmara Distrital. Então, lá no Distrito Federal também você elege o governador, mas ele tem um papel parecido com a do prefeito, porque o Distrito Federal é formado por cidades satélites, mas não são municípios.